de vários dias, várias aulas, estamos de volta aqui na Escola Batista, onde mais um dia acontece aqui o Aprova Bacabal, organizado e idealizado pelo deputado estadual Roberto Costa. Como você pode ver aqui, pessoal, muita gente que está aí se preparando para as provas do Enem, se preparando para concursos públicos e hoje aqui mais um dia de aula. Hoje o último dia do Aprova Bacabal desta série, né, dessa primeira etapa. E nós vamos conversar com alguns dos professores e também com o deputado estadual Roberto Costa para falar para a gente da importância desse programa, o quão foi importante esse programa na vida de cada um desses jovens que passaram por aqui. Olha, é uma oportunidade ímpar, né? A gente ter como trazer dicas nesse momento tão importante, nas vésperas do Enem, porque o Enem já é na próxima semana. Então a gente está aqui trazendo essas dicas, trazendo aqui também um pouco de alegria, de empolgação para os alunos, para que eles possam não só aprender, mas que eles possam também tirar meio que aquele peso, porque o aluno fica preocupado, chega esse momento, tá, é a hora da tranquilidade. Agora a gente passa essa mensagem para os alunos. A gente traz as dicas, a gente debate conteúdos, no meu caso aqui, conteúdos de história, mas a gente pensa muito nisso também, que o aluno está num momento que ele precisa ter tranquilidade, tá calmo, que a vitória virá. Com certeza, e a iniciativa do deputado Roberto Costa é maravilhosa. A gente só tem a agradecer e, claro, a gente está aqui com toda aquela boa vontade para levar esses meninos para aprovação. Há uma grande dificuldade na questão de português na prova do Enem ou o aluno basta estudar que chega lá? Com certeza o estudo faz com que você chegue e alcance o seu tão almejado sonho de chegar à universidade, né? A gente sabe que a prova de linguagens, de humanas, de exatas, da natureza, ela requer o conhecimento, mas também sempre eu enfatizo isso. Tem que ter a tranquilidade, a serenidade, é o momento do aluno relaxado, aquilo que já foi realmente aprendido, agora é a hora de que ele possa realmente aplicar na prova e é isso que a gente passa sempre para eles, né? Que a gente possa estar aqui para trazer conhecimento, mas também para que a gente possa trazer aquela tranquilidade, aquela energia positiva e, claro, sempre com aquilo em mente. A aprovação está garantida. Está chegando o Enem, está chegando a data tão importante. E é um momento de culminância, onde todo mundo se preparou o ano inteiro para fazer essa prova. E a gente está dando aqui aquela forcinha junto com o deputado Roberto Costa para fazer o melhor possível, para que os alunos se preparem da melhor maneira possível para a prova. E realizar o sonho deles, né, que é a aprovação no vestibular. Qual a dica que você gostaria de deixar para eles aí? Cara, nesse momento, já que na reta final, o esquema é você responder o máximo possível de questões. Focar nas questões, pegar aquelas dicas marotas para você conseguir responder as questões mais rápido e ir com confiança, porque sem confiança você não consegue chegar a lugar algum. A matemática é considerada por muitos como o bicho papão. Porém, eu quero confortar o coração dos alunos, dos candidatos, que fiquem tranquilos. Matemática sempre foi e sempre será a parte mais tranquila da prova. É sabido por todos que a matemática tem 45 questões, é a maior prova do Enem, mas eu vou mostrar na aula de hoje que matemática, misturando com raciocínio lógico, ela se torna bem fácil, bem tranquilo. E aproveito até para parabenizar os alunos que estão participando desse projeto maravilhoso, porque eu sempre digo, é uma máxima que eu tenho comigo, isso aqui é a realização de um sonho, e com sonho não se brinca. Se realiza. Então nós estamos aqui, essa equipe vindo de Teresina, e com essa missão de realizar o sonho dessa juventude nesse projeto maravilhoso, a Prova Bacabal, e vai dar tudo certo. E estou aqui para dar a minha contribuição como professor de matemática e raciocínio lógico para essa juventude alegre e contundente aqui de Bacabal. Thank you.
participar do A Prova Bacabal, um momento importante para você que visa aí participar do Enem, fazer cursos, concursos públicos, mas também hoje um momento de festa e você foi contemplado aí com o iPhone, né? Eu queria que você falasse da importância desse momento, do curso oferecido pelo Roberto Costa. Confesso que eu não tinha vindo pelos prêmios, mas sim pelo conteúdo que era o projeto, a prova Bacabal, estudar, ter mais conhecimento para poder, para poder entrar no Enem, fazer o Enem, ter confiança de tudo aquilo que foi nos ensinado aqui. E eu espero, e eu vou fazer muito valer a pena tudo isso que o Roberto Costa fez por nós. E o iPhone já serve justamente para isso, para os estudos, né? Sim, serve sim. Inclusive, eu estava até falando para minha mãe que, mãe, se eu ganhar esse iPhone, pode ter certeza que esse ano vai dar certo tudo na nossa vida. Tá feliz com o momento? Muito feliz. Você ficou emocionada aqui ao lado dele, pelo iPhone e, claro, também pelo momento, né? Sim, porque eu tinha, assim, eu não tenho muito, não sou muito assim de sorteio, essas coisas, eu não tinha muita esperança de ganhar. Mas, como disseram, a esperança é a última que morre. Inclusive, eu até gritei ali que o iPhone era meu e nem acreditei quando eu ouvi meu nome. Você mora onde? O bairro? Moro no bairro da Padre Carvalho. Padre Carvalho. É, perto da rodoviária. Olha, primeiro eu fico muito feliz, né? Pela finalização do A Prova Bacabal aqui da cidade. Foram 3 meses de aula, foram 6 aulões e a gente conseguiu fazer com professores renomados, professores experientes nas questões do Enem. E nós tivemos quase 1.000 alunos de Bacabal passando durante esse período pelo A Prova Bacabal, né? Isso mostra que a juventude de Bacabal, os estudantes, eles estão em busca, na verdade, de conhecimento, eles estão em busca de aprofundar cada vez mais a sua preparação para conquistar o grande sonho que é ingressar na universidade. E eu fico muito feliz de poder estar proporcionando isso aos estudantes de Bacabal, né? E o A Prova Bacabal, ele veio também como uma ação nossa e uma ação como eu faço as minhas ações aqui. É uma ação que veio para ficar. Todos os anos nós teremos o A Prova Bacabal para ajudar os estudantes de Bacabal na preparação do vestibular, da prova do Enem. Porque é importante que a gente trabalhe para dar oportunidade sempre de qualificação para os estudantes, para a nossa juventude. A grande saída nossa para o desenvolvimento da cidade de Bacabal é a gente preparar a mão de obra, qualificar a mão de obra. E a nossa juventude está aí, não só na questão da universidade, mas através de cursos técnicos, através da formação superior, você consegue dar uma estrutura para a cidade para que ela possa se desenvolver. As vagas de emprego, elas terminam surgindo. Agora é necessário que a gente tenha a mão de obra preparada, os nossos jovens preparados, qualificados para assumir essas oportunidades. Bacabal é uma cidade que tem crescido muito, é uma grande prestadora de serviço de toda a região do Médio Mearim. Os negócios em Bacabal giram em torno de uma população de quase 400 mil habitantes da região. Bacabal é um polo regional da área de educação, é um polo regional através do sistema de saúde, tanto público como privado. Nós temos aí a questão agora do gás natural, que já começou através de um poço que nós temos aqui do gás natural. A Eneva começou já a fazer a prospecção do gás natural na cidade e isso vai se ampliar cada vez mais. Então a cidade tem toda uma perspectiva de crescimento. Agora, o que nós precisamos, como eu disse, é estar qualificando a nossa juventude, é estar oferecendo uma educação de qualidade. E a prova Bacabal veio exatamente para isso, para ajudar os estudantes de Bacabal na sua preparação educacional, mas direcionada exatamente para a prova do Enem. O grande sonho de todo pai de família, da mãe de família, do avô, da avó, dos familiares, é ver o seu jovem, seu estudante da sua casa, conseguir realizar o seu sonho através do ingresso na universidade. E é isso que nós temos que ajudar. Eu sei que um curso como esse, preparatório, muitos estudantes desses não teriam condição de pagar. E a gente veio exatamente atender esta demanda para aquelas pessoas também que podem pagar, podem também frequentar, mas acima de tudo, para aqueles estudantes que não tinham oportunidade, que as famílias não tinham condição de dar uma preparação melhor para ele, a gente veio exatamente cobrir
preencher essa lacuna e dizer para ele que nós estamos juntos com a juventude Bacabal, estamos juntos com os estudantes, porque o sucesso deles, a evolução deles na educação é um sucesso da cidade de Bacabal. Uma cidade, ela só se torna forte quando ela tem uma mão de obra qualificada. Ela só se torna forte quando ela tem uma educação de qualidade. E é isso que a gente sempre tem que procurar para a cidade de Bacabal. E eu fico muito feliz de ver o grande sucesso que a prova Bacabal foi. E uma coisa importante, você vê que a ideia que se teve é uma ideia que está sendo ampliada também. E isso é importante, não só pelo deputado Roberto Costa, mas por todos que possam contribuir, os outros políticos, os comerciantes, que possam também fazer, dar uma ampliação com esse tipo de ação. É fundamental que exista uma união da classe política, dos empresários, dos comerciantes, no fortalecimento da educação da cidade e, acima de tudo, na oportunidade, inclusive, de emprego para a nossa juventude. E esse é o grande desafio que nós temos na cidade de Bacabal. E é dessa forma que nós vamos continuar trabalhando, sempre buscando oportunidades, não só para a nossa juventude, mas para todas as pessoas que moram na cidade de Bacabal, que residem e que querem uma oportunidade. O meu trabalho na cidade é por dar oportunidade às pessoas.